שלום. עשר שבת, אג'נטל פרשת ניצבים. פרשת ניצבים, דזותי מס כואטרו פרשיות כפלתם פרטרמינאו, ליבלו, דברים, ניצבים, ויהיה לך האזינו, וזאת הברכה. ניצבים, סם פרקאי אנטס דרוש השנה. פויז ניצבים, הוא סנטידו אתם ניצבים, היום בוסס סטאר אמפה, או ניצבים, כזה סטאר אמפה. אינדיקנדו יפזנדו מה... Una denegación sobre la cuestión de Udin de Rosh Hashanah, que a gente va a pasar en la frente de Akadosh Gorú, Hu. toda humanidad, todo Israel y e todos por separado van a ser juzgados por Akadosh Gorú en este Rosh Hashanah próximo que ve Y e así en em todos los Rosh Hashanah, obviamente. Y e nos tenemos un um versículo aquí muy interesante. Que el versículo en el capítulo 30, versículo 14, dice así, Kikarov eleja meot, pues está próximo a vosé muy tú, be fija u la azotó, en su boca y no seu corazón de hacerlo. Traducción literal del versículo, este versículo, de acuerdo a un achmanides, se refere sobre a mitzvah de teshuva. pois o versículo anterior anteriores diz que a mitzvah azot, que essa mitzvah que estou te ensinando não está longe de você não está no céu não está cruzando atravessando o mar não está, está próxima a você e o ramban diz que esta mitzvah se refere A mitzvah que está falando moshe aqui frisando é a questão da te chuba ele explica bem o procedimento de chuba tem três passos certo a pessoa harata, tem que se arrepender. Vidui, fazer vidui e confessão. E. Kabbalah Le'atid, receber uma mudança daqui para frente. Então, diz o Ramban, Befija se refere sobre o vidui, sobre a confissão que a pessoa faz. A confissão dentro da Am israel é a confissão da pessoa com a Kadosh Baruchu ele com Deus. No hay intermediarios. La confesión es directa, con acodos vidui. Y la vidua vejana, en el corazón, está el arrepentimiento y el recibir una mudanza de aquí para frente. Y así explica una Nachmanides este pasuk. Por encima, dice en el libro de Rubén, no tenga que esquecer la última palabra del versículo. La última palabra del versículo es, la azotó. Que no adianta usted hacer chuva en no su corazón y e con su boca. Tiene que tener, la azotó, para hacerlo. Tiene que tener una mudanza en la práctica. En la práctica tiene que tener una mudanza. Si no, toda esa chubá fica en la teoría, muy bonito, pero nada en la práctica, no sirve. La azotó, tiene que tener una mudanza. Esto se compara, dice el libro de Eje Rubén, al siguiente. Existe una alajá, una ley en hallados y perdidos que es lo siguiente. Supongo caso que hay una persona que encontró de repente, vio un reloj de oro en la rua. Y él va allá y se arremesa, se joga encima del reloj y él deita encima del reloj, mas no pega él. Deita encima del reloj. Y él comienza a gritar. Es el reloj, es mío, es mío, es el reloj, feliz así. Mexendo las manos. Y él está encima del reloj. Ve alguien por debajo. Pegou o relógio. A la jae que o segundo ganha este relógio. Não primeiro. Por quê? Porque o primeiro, tudo bonito. Achou, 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 mas não fez nada. Não pegou. Tem que pegar. A mesma coisa ante Shua. Assim diz a Maramba, a 11. Então, a mesma coisa de Shua. tem que fazer. Tem que fazer. Uma pequena, pequena mudança que seja. Diz Rabi Sámi Salanter. Uma pequena mudança de atitude. Em qualquer tipo de desdiz, de pecado que você tem, ou deixa de fazer uma mitzvah, uma pequena mudança na direção certa, já se considera que você está fazendo chuva. E vou citar um pequeno episódio, que o próprio livro Yehê Reuven conta. E diz que tem um conhecido, tinha um conhecido religioso, que ele tinha um parente um pouco longe, dentro de Israel, morava longe, e ele não era nada religioso, faleceu a mãe dele. Bom, e este foi visitá-lo durante o Shiva, durante os sete dias foi visitá-lo, e este homem chega e diz, olha, eu quero fazer alguma coisa pela minha mãe, que faleceu, e... mas não me exige agora se eu não estou não, não para mudar nada, é minha conduta, é minha conduta, quanto dinheiro preciso pagar para fazer alguma coisa, eu quero pagar, etc. E diz... ¿Cuánto cuesta? Mil, dos mil, y otro no responde. Y entonces empezó que te que comentar. ¿Cuánto te paga? Cinco mil dólares yo pago. Dice, cincuenta shekel. ¿Usted está dispuesto a pagar para su mamá? Y dice, claro. Entonces usted va a hacer lo siguiente. se va a comprar aquí, en la casa de construcción, perto, un soquete y una lámpara. Un soquete y una lámpara. ¿Y qué voy a hacer con eso? Usted, en la sexta feira, Coloca isto no seu no banheiro e deixa 24 horas ligadas até terminar o Shabbat. E isso eu vou fazer, sim. E quem que vou ganhar com isso? Você vai ganhar que vai poupar quantas vezes entra a pessoa de casa no banheiro. Você, sua esposa, eh? os filhos entram, saem do banheiro e cada vez que um que entra liga e desliga a luz, é um hilul Shabbat. Então você coloca essa lâmpada e diga que ele é o Nishmat Suamai. E continua contando a este homem que passa um tempo e esta pessoa, e assim a, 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 a Tejuvá, assim funciona a mesma A pessoa começa a fazer alguma coisa e em seguida envolve ele um espírito de santidade, de cruzá Passou um pouco de tempo e essa pessoa, depois disse: Bom, o que mais posso fazer? Passa um, dois mais, que mais posso fazer? Se pega mesmo, o chico põe uma lâmpada maior e coloca no quarto de seus filhos e deixa ligado a noite inteira. Não mexeu ninguém no Shabat. E assim foi. E este conta para este Rauk Arenstein. E conta esta pessoa e diz para ele que o autor do livro Yehir Ruben, conta para ele. Não passou pouco tempo e este homem é um Shomer Shabbat 100%. Assim, meus caros amigos, se faz Teshuvah. Assim se faz Teshuvah. Pessoa, um passo para frente, no sentido certo. No sentido certo, isso é importante. Você vá no sentido certo. Tem problema com Shabbat? Faça como esta pessoa fez. Tem problema com Kashrut? Então comece com alguma coisa. Tem problema? Você não coloca coloca uma vez por semana a Você e assim sucessivamente. A pessoa já que está no nível já está no nível todas essas coisas que eu falei agora. A pessoa já faz. Então não quer e tem que melhorar. Todos temos que melhorar em alguma coisa. E naquilo que você tem que melhorar é Aperte o um cinto. Então, vem diz a Torá: caro veleja, davar a mitzvah de Chubá, está próxima a você. Está próxima a você, está próxima, diz um achmanides, se refere sobre a mitzvah de Chubá. Befija ou virbabeja, la Alguns dias para o Shashaná, uma boa dica, da nossa a Shabat Shabbat Shalom.